Só uma passadinha, Caracas. Eu vou arrumar um espaço maior pra ligar esse som. Quando eu falo que é bom, não estou desfazendo dos outros publicistas, gente. Eu já tive várias marcas, desde LG até Sony. Inclusive eu tenho um Sony aqui que é excelente. Só que Panasonic trouxe uma coisa diferente, né? Insuperável, muito bom mesmo. E volta e vai em frente. Tem muito áudio. Só acho que eu acredito que foi um abuso da Panasonic, porque não tem condições de eu usar isso tudo aqui dentro de casa. É muito volume mesmo.